Quando a Dragonis Golden fez mais um avanço, conseguiu bons abates, mas é o que eu falei, tomou tudo de graça. Agora eles vêm com esse Wrecking Ball, já funcionou bem contra o Dragon, vamos ver se vai acontecer novamente aqui em Jardim. A gente viu o Batistaca, levanta os quatro jogadores, foi bonito. O Raising fica ali no meio, vai tentando caçar ali aquela Tracer. Olha, olha o Hantaro que tá fazendo. Tá gerando, já utiliza o campo minado logo de cara, já elimina dois. Hoje do Master elimina o terceiro, mais um. Olha o Strike que tá fazendo com os Bones Golden. E é isso que acontece, Hantaro brilhou ali no meio. Aniquilação de equipe, pega um ponto rápido. Teatec aqui, Regionante falando, faz tempo que eu não faço essa intro. Esse daqui é o último vídeo antes de eu sair do ar por uns 15 dias. Mudança mesmo pra trocar internet, o pessoal do Discord já sabe. Mas também vou avisar que vou parar com o Overwatch competitivo para me dedicar mais aos vídeos e às streams em si, né? Porque eu, sinceramente, eu não consigo fazer os vídeos e os roteiros e cuidar de outros canais enquanto jogo Overwatch de forma competitiva. Infelizmente, eu vou estar abandonando o competitivo de Overwatch. Mas isso é porque quanto mais tempo eu tinha de competitivo, menos tempo eu tinha para Nekopara, por exemplo. E eu prefiro bastante anime e roteiro, então tem que cortar um lado da balança para trazer qualidade aqui pro canal, porque ficou parado muito tempo. E São Paulo resolvendo todos os problemas, eu vou aqui, né, fazer um canal bem melhor do que era antes e dedicar full time ao canal. Deixar aqui uma sessão do que é competitivo. E até quando eu voltar. Mercy, Poggers! Hug, hug, hug!